Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Cismáticos tentam destruir a unidade da Santa Igreja Católica Apostólica Romana. É isso mesmo, cismáticos de dois lados. Um da teologia da libertação e outro dos sede vacantes, de pessoas que não têm instrução nenhuma de catequese e de doutrina. Nós vemos que este ataque de ambos lados serve somente a Satanás. São pessoas movidas mais por dinheiro, mais por ganância, ou se não seus problemas, do que pela Santa Igreja, do que por nosso Senhor Jesus Cristo. De um lado, os cismáticos, pessoas que defendem que você não comungue mais, não quer que você receba nosso Senhor Jesus Cristo sacramentado, e até confissão inválida e profana eles fazem, a confissão pelo WhatsApp. Tem como líder um excomungado declarado e decretado pela Santa Sé. As ovelhas qual ele engana, nós vemos, são doentes. Agem feito lobos raivosos em todo canto. Já a parte da teologia da libertação defende o socialismo, a quebra do fim do celibato, a emancipação da mulher, a ordenação também de mulheres, e eles também, assim como os cismáticos, odeiam o Papa. No fundo, no fundo, a teologia da libertação detesta a figura do Papa. Não somente o Papa Francisco, mas também os outros papas, quais pregam contra ideologias, contra o aborto e etc. A figura do Papa, para a teologia da libertação, é uma ameaça ao, digamos que, poder popular. Os dois grupos são grupos de excomungados. Tem vários hereges nesse meio. Há as pessoas que estão, mas não entendem nada do que se passa, só que há aquelas que são malvadas e perversas. Gostam de ver encrenca, gostam de protestar, assim como Martinho Lutero. Entre os comunistas e os falsos profetas cismáticos, fiquemos com a Igreja Santa, Católica, Apostólica, Romana e una. Ela não se particiona, não se revolta como os cismáticos em total desespero, e também não se revolta como revolucionários da teologia da libertação. Estes dois são iguais, se tocam em um ponto que é, digamos que, primordial, que é a unidade da Santa Igreja. Nós vemos muito esses canais de YouTube pregando, falando asneiras contra a Igreja, contra o Vaticano, e pagando de tradicional. Vemos até mesmo num print postado no começo, uma moça que ela não se confessa mais, agindo igual uma protestante. Protestante que tem este pensamento de se confessar somente para Deus. E vemos também esses teólogos da libertação que rasga a doutrina, totalmente rasga a doutrina da Santa Igreja Católica e quer defender somente a política. Nem os pobres eles defendem. Se defendessem os pobres, eles largariam estas ideologias erradas. Ambos lados também tem seus falsos profetas. A teologia da libertação vive a aclamar muitos teólogos, digamos assim, deles, como profetas. Os cismáticos pegam os seus gurus e tratam também como profetas, como ungidos, digamos assim. São dois grupos que trabalham contra a Santa Amada Igreja. São dois grupos que exaltam o homem, exaltam os falsos profetas, preferem a adoração do homem. É uma coisa absurda. Estes dois grupelhos de cientistas, esses dois tipos de ratos, devem ser exterminados. É uma praga no meio dos que querem realmente conhecer a verdade.
é uma doença. Mantenhamos-nos atentos e apontando contra estes lobos. Temos muitos bons padres, muitas boas ordens tradicionais que podemos recorrer e confiar, como a Profraternidade São Pio X, como o Instituto Bom Pastor, o IBP, e etc. Para que essas pessoas vão deitar perto dos que são, digamos que, irmãos de Lutero, irmãos de Lúcifer, como estes cismáticos? Tão bonita é nossa Santa Madre Igreja para também essa galera cair nesse ideal falso que é a teologia da libertação, que propaga o socialismo, o comunismo, etc. Coloque a mão na consciência e largue esses lobos, largue estas víboras, essas serpentes que somente servem ao mal, que imitam o enviado de Lúcifer, Martinho Lutero, em rebeldia, em descrença ao sagrado, onde já se viu um real católico pedir para as pessoas se afastarem da Santa Eucaristia. Somente uma pessoa perversa. Que Deus abençoe a todos. Compartilhe este vídeo. Se inscreva em nosso canal. E vamos apontar o lobo. Maria, sempre.